Choque, a gente não esperava. Ele era um piloto assim exímio, muito bom, muito requisitado, né? Então, assim, a gente até agora a gente não acredita, a gente ficou em choque mesmo. Muito triste. Um piloto exemplar, um homem amigo, carinhoso, discreto, muito humilde, segundo amigos e familiares. Geraldo Medeiros Júnior, de 56 anos, sempre tinha o costume de levar celebridades a bordo, mas preferia não expor. Ele era aquela pessoa simples, voava para muitas celebridades, mas não era deslumbrado. Então ninguém nem sabia da agenda dele. Piloto há mais de 20 anos, Geraldo morreu fazendo o que mais amava. Ele estava à frente do avião que caiu com a cantora Marília Mendonça no interior de Minas Gerais na última sexta-feira. Durante o velório, muita emoção. A filha, Vitória, que gravou um vídeo com exclusividade para a Record TV, não compareceu à despedida, mas agradeceu pela oportunidade de ter aproveitado o pai em vida. Eu sou infinitamente grata por ser filha de Geraldo Martins Medeiros Júnior. Eu queria lembrar a pessoa incrível que meu pai sempre será. Incrível, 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 incrível. O maior exemplo da minha vida. O piloto nasceu em Floriano, região do Piauí, mas morava em Brasília há mais de 30 anos. O irmão conta que o amor pela aviação começou cedo. Ele sempre gostou da sensação de liberdade. Aí ele, estudando, como é que, estudando para aviação, fez o curso de paraquedismo. Depois do curso de paraquedismo, fez o piloto privado. Aí começou a andar pelo aeroporto, procurando emprego. Aí foi para sete táxis aéreos, passou muito tempo nas sete táxis aéreos, foi conhecendo os amigos da aviação e todo tempo botando currículo nas empresas grandes. Aí conseguiu entrar na TAM, depois da TAM entrou como copiloto, foi fazendo carreira dentro, aquela coisa toda, chegou a comandante TAM. Depois disso, se aposentou. Mesmo assim, incansável, continuou no ramo da aviação. Aí foi onde ele voltou novamente para sete táxis aéreos, ficou por ali e entrou na PEC, a empresa que ele estava gostando muito. O irmão também conta que o piloto era experiente. Trabalhou por muito tempo com o cantor Amado Batista, fez voos internacionais e atuou na pandemia. Oxigênio, vacinas, insumos familiares. Gente morta, gente viva, muita coisa. O copiloto, Tarciso Pessoa Viana, de 37 anos, também morava em Brasília. Emocionadas, as irmãs contaram que Tarciso tentou de tudo para evitar o acidente. Fez de tudo para planar o avião. Meu irmão era muito, muito, muito experiente. Ele tinha realmente doutrinado no que ele fazia. O filho, de 21 anos, vai seguir os mesmos passos do pai e lamentou não ter a sua maior inspiração no dia em que ele for receber o tão sonhado diploma. Além de Pedro, o copiloto deixa um filho de 5 anos e a esposa, grávida de 7 meses. Creio que quando eu receber meu diploma, aviação, meu pai vai estar muito feliz, estava muito animado. Nós brincávamos muito, e meu pai, né, na relação assim, de pai e filho, assim, aquela relação dura, assim. Meu pai era meu amigo, meu melhor amigo, meu espelho, sempre vai ser minha razão de não desistir, jamais olhar para trás, olhar para o céu não é o limite.